É isso aí, pessoal, você está na SP Centro Automotivo, Centro Técnico Motivo. Você quer fazer um trabalho profissional em manutenção? Hoje eu quero falar para você sobre suspensão. Seu carro está fazendo um barulho. Provavelmente, 100% eu diria que o problema está aqui na parte de suspensão. Parte de suspensão que é composta por bandejas, buchas de bandejas, bieletas, amortecedores, batentes de amortecedores e terminais, enfim, muita coisa. O que eu quero dizer é que você pode trazer o seu veículo na SP para fazer um trabalho profissional, porque a SP trabalha com peças originais, é uma empresa que mantém o padrão de concessionária. Por isso, você quer fazer um trabalho muito bem feito e pagando muito menos que isso, venha para a SP, conheça as estruturas da SP, que é a empresa padrão em São Paulo. Vem para cá, liga para cá, agenda, manda seu carro via guincho, faz um trabalho profissional, porque na SP você vai trabalhar com as melhores peças e peças originais, suspensão, amortecedores, batentes, bieletas, buchas e bandejas, ao melhor preço de São Paulo. Liga agora e agenda 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Vem pra cá, porque SP Suspensão, qualidade e garantia. Liga pra cá, valeu pessoal, até mais, agende, tchau, tchau.